A apresentação de hoje, na verdade, é mais um alerta, uma orientação para os aposentados e pensionistas do INSS. Vejamos. O Supremo Tribunal Federal acaba de aprovar a tese da revisão da vida toda. A maior ação de revisão de benefícios previdenciários da história. História do direito brasileiro. Com isso, evidentemente, devido à oportunidade que essa ação pode possibilitar, tanto para os aposentados e pensionistas, bem como para os profissionais que labutam na área do direito previdenciário, surgiram algumas preocupações, ao ponto do INSS ter que publicar orientações e alertas sobre possíveis aproveitadores, oportunistas, enfim. O INSS não está de todo errado. Tem muitas pessoas que sequer conhecia a discussão em torno da revisão da vida toda e agora querem se aproveitar do resultado. Por outro lado, nós temos que fazer algumas ponderações. Vejamos. Estão repercutindo por aí de que se você solicitar a revisão do seu benefício, você pode reduzir o valor da sua renda mensal. E sobre esse tópico específico, eu quero conversar com vocês e já retorno lá na parte dos oportunistas. Vejam, o INSS não tem nenhum interesse que você entre com um pedido de revisão, tá? Então, o primeiro ponto é esse. O INSS, a vontade dele é que você não peça a revisão do seu benefício para não ter que te pagar valores atrasados e aumentar o valor do seu benefício. Tanto é verdade que o caso chegou no Supremo Tribunal Federal porque o INSS recorreu. Então ele não quer. Nós temos um princípio chamado, um princípio constitucional, chamado de irredutibilidade do valor do benefício. Está no artigo 194, salvo engano, se a memória não me trai, inciso 4º da Constituição Federal. Artigo 194, inciso 4º da Constituição Federal, que diz que o seu benefício não pode ser reduzido o valor por causa desse princípio, princípio da irredutibilidade do valor do seu benefício. Então, isso é um ponto importante a ser observado, que não é simples assim para reduzir o valor do seu benefício previdenciário. Perfeito? O outro ponto é que, no caso específico da revisão da vida toda, é essencial a primeira coisa que você deve fazer é contratar um profissional especialista em cálculos previdenciário para verificar a viabilidade jurídica da ação. Eu estou falando isso aí, ó, há anos, mesmo antes de sair essa preocupação do INSS, de escritório de advocacia, tá lá no meu livro digital, enfim, estou orientando. Antes de qualquer coisa, você tem que fazer os cálculos para verificar a viabilidade jurídica da ação. Você só vai ingressar com essa ação se compensar, se for trazer algum benefício financeiro, se for vantajosa essa ação. Então não há que se falar que vai reduzir o valor do seu benefício e não há que se falar também que todos devem ingressar com essa ação. Antes de qualquer coisa, você deve fazer primeiros cálculos com um profissional. Sobre isso, eu recomendo que entre em contato com o pessoal do grupo Copa Revisões.
O link está na descrição do vídeo, bem como estou deixando o contato deles. Façam primeiro os cálculos, verifique se é viável, se é vantajosa essa ação. E só então você vai ingressar com o pedido de revisão. Além daquela parte em que eu digo que o INSS não quer que você entre com o pedido de revisão, eu vi que algumas bancas que comemoraram o resultado da ação no STF, comemoraram literalmente, são várias, agora estão amedrontando os segurados e demais profissionais. O que é uma banca para o meu seguidor que não sabe? Uma banca é um grande escritório de advocacia conhecido inclusive internacionalmente. Esses grandes escritórios exploram não só os clientes, mas também exploram os profissionais que estão começando, né? Advogados, advogadas que trabalham por conta própria e não têm a mesma estrutura que eles têm. Porque esses grandes escritórios, eles têm várias unidades e vários funcionários. Contratam advogados pagando uma mixaria e o lucro todo fica com as bancas no final. Sabendo que essa ação é muito rentável, é muito boa essa ação, eles estão desencorajando advogados que não têm muita experiência, advogados que não têm muita estrutura, a não atenderem os clientes dessa ação. Eu vou no sentido contrário sobre esse tópico específico. Você que é profissional, não é qualificado ainda, se qualifique, que dá tempo, tem material inclusive de graça na internet. Qualifique-se e pegue sim. Passe a atuar nessa ação, que é sim uma ação importante e pode mudar a sua vida enquanto profissional. Me dirigindo aqui especificamente para os profissionais. Eu vi umas quatro bancas aí comemorando o alerta que foi divulgado pelo INSS, inclusive repercutindo por meio de posts em redes sociais a publicação do INSS. Ali é uma orientação normal, não tem nenhum problema. O INSS, como órgão público que é, tem obrigação de fazer esse tipo de divulgação de alerta. Mas isso não é para desencorajar os profissionais e nem amedrontar, perdão, os segurados. Você que é segurado está orientado, o princípio da irredutibilidade. O INSS não pode reduzir o seu benefício. Número 2, você vai primeiro fazer os cálculos para verificar a viabilidade jurídica da ação ou viabilidade financeira, como quiserem, tá? O profissional vai pegar material para trabalhar, tem na internet, se não quiser, tem links aí com indicação, com sugestões minhas para vocês trabalharem. Mas não deixem que duas ou três bancas atue e ganhe dinheiro, nade de braçada nessa bolada sim, nessa bolada que a revisão da vida toda pode proporcionar. Primeiro pelos valores atrasados, respeitada evidentemente a prescrição quinquenal, você vai pegar a sua parte ali no êxito desse resultado. E depois, além do valor que você pode aumentar da renda mensal do segurado, tá? Eu estou vendo muitas bancas ficaram todas felizes porque o INSS está indo aos jornais e alertando os segurados sobre isso. Que não entre com qualquer advogado, que não são todos que têm direito, mas eu tenho certeza que todos que comparecem nessas grandes bancas, eles pegam, entre aspas, como cliente. E aí você que é advogado, tem um pontinho lá, escritório pequeno, atende sozinho muitas das vezes, vai ficar preocupado com esse tipo de alarde falso, falso e com o único objetivo de fazer a reserva de mercado só para eles. Percebam que sempre é presidente de algum instituto, presidente de algum órgão ou de entidade que vai lá e se anui ao INSS
no sentido de limitar os escritórios que atuam nas causas importantes, nas grandes causas. Preste muita atenção, você que é advogado, advogada, não caiam nessa. É sim uma excelente oportunidade para vocês atuarem. E para o cidadão, que a maioria, ou são a maioria dos meus seguidores, façam os cálculos, procurem um profissional, façam os cálculos, verificando o que é viável financeiramente, entre sim com a ação. Quem deu a palavra final foi o Supremo Tribunal Federal. Não foi nenhum órgão, entidade ou escritório de advocacia que querem ganhar sozinho, querem ficar sozinho com essa bolada. Tem que dividir. A advocacia é composta por profissionais liberais. Quem souber atuar melhor é quem ganhará mais. E não querer expurgar, querer amedrontar, desencorajar, afugentar os demais colegas, só porque não tem uma grande estrutura com empresas de cálculo dentro, com profissionais em todo o Brasil, não é por isso que você não vai atuar na revisão da vida toda, você vai sim atuar na revisão da vida toda. Perfeito? Repercuta abaixo nos comentários se você compreendeu as minhas orientações. Se não for inscrito ainda em nosso canal, inscreva-se agora, ative o sininho das notificações, a fim de que você seja avisado todas as vezes que fizermos uma nova publicação com assuntos importantes, como é o caso do tema que eu acabei de te apresentar. Do mesmo modo, deixa o seu like, o seu joinha, para o YouTube entender que aqui nós tratamos de assuntos importantes para a sociedade. E por fim, compartilhe o vídeo em suas redes sociais e grupos de WhatsApp, a fim de que possamos informar e, por consequência, ajudarmos ao maior número de pessoas possíveis. Um forte abraço e eu te vejo na minha próxima apresentação.